sozinho, quem pensa vai se enganar. Nessa batalha o Deus de Israel comigo está. Quem é que afronta e desafia o povo de Deus? Não sabe que a vitória é nossa, ele já declarou. Ele está comigo a todo instante e me dá a coragem de enfrentar gigantes. Quando ele manda, ele me... Já faz pouco mais de 100 dias de mandato do prefeito Wilde e já se vê em Tufilândia a grande diferença. Limpezas e restaurações constantes nas ruas dos bairros de Tufilândia. O prefeito Wilde tem mostrado ao povo tufilandense que tem palavra, que cumpre o que promete. Logo com 6 dias da sua posse, o prefeito fez uma grande festa para o povo tufilandense, trazendo para Tufilândia a banda Toca do Vale. Que você me entende. Os vizinhos tão reclamando do volume do meu som. Mas enquanto ela não voltar, eu vou continuar. Vai, vai, vai! Me afogando no ar, oh, o som do carro no talo. Mande a multa que eu vou pagar. E também o cantor amado Edilson. O que é tão bonito vem cantando junto, vem ficar mais feliz, eu sinto a energia de vocês aqui. Com a cobertura total, dá tudo feliz que acontece, viu? Pra gente botar no bloco do Brasil todo aí, ó. Esse ano, quero paz no meu coração. Eu quis ter um amigo que me dê a mão. O prefeito também disponibilizou mais de 50 linhas de terra a todos os agricultores de Tufilândia, assim como também tem apoiado a cultura, dando total apoio aos barraqueiros e às festas carnavalescas. No carnaval de 2017, o prefeito Wilde, através da Prefeitura Municipal de Tufilândia, trouxe várias bandas que animou a festa dos foliões, fazendo assim o mais lindo carnaval que Tufilândia já viu. Wilde também foi em busca de apoio com o presidente da Câmara Federal, Rodrigo Meia, que apoiou Tufilândia na luta da FAMEN pelo aumento do teto da saúde. Daí se vê que o interesse do prefeito é em dar a melhor qualidade na saúde de Tufilândia. Sem falar nos salários dos servidores que estão sendo pagos em dias e até antecipados. O prefeito também tem dado melhorias na educação, dando qualidade e promovendo várias capacitações para melhoria do ensino nas escolas. A prefeitura de Tufilândia já está com seu CAUC totalmente limpo e apto a receber convênios federais. O prefeito já aderiu também ao programa Criança Feliz, que dá suporte de crianças de 0 a 3 anos de idade para as famílias carentes. O prefeito, juntamente com toda a sua equipe de vereadores, tem buscado incansavelmente mais recursos para a saúde, esporte, educação e cultura do município. Em uma reunião com a deputada Valéria Macedo, o prefeito Wilde conseguiu para Tufilândia a reforma do estádio Malufão, assim como uma ambulância para a saúde e uma viatura para a polícia. O prefeito de Tufilândia, juntamente com seu vice Eliel, participaram do consórcio municipal da Estrada de Ferro Carajás em busca de trazer para Tufilândia melhorias também na recuperação das estradas, que já estão danificadas com as cargas pesadas de veículos de grande porte. Contando o trabalho, o prefeito Wildemar ainda acha disposição para fazer a Semana Santa de muitas famílias carentes e felizes. O prefeito, na Semana Santa, num ato de amor e solidariedade, distribuiu, com recursos próprios, para as famílias carentes de Tufilândia, várias cestas básicas, fazendo assim a Semana Santa de muita gente uma Semana Santa feliz. O prefeito aqui tá meteu, porque a gente não tinha essa oportunidade de receber isso, mas hoje a gente está tendo por causa do prefeito, que é um prefeito bom e especial daqui da cidade. E hoje o senhor daria que nota para o prefeito? 1000. Tá certo. Então agora você vai passar a Semana Santa feliz, que o prefeito deu a cesta básica. Graças a Deus. Muito bem. Tá. Você acaba de ganhar uma cesta básica do prefeito Wilde. Como é que está sendo para você a Semana Santa? Muito bom, que eu não tinha nada na minha casa, né? E agora eu tenho. Vai passar a Semana Santa feliz? Feliz, e agradeço muito, porque se ele não tivesse me dado, eu não ia ter o que comer hoje. Então o prefeito Wilde está fazendo uma ação... muito bom. Muito bonita, né? Muito bonita, não tenho o que dizer não, para estar sendo um ótimo prefeito. Que faz isso comigo? A senhora gostou do presente que gostei. O prefeito... Gostei!
Como é que tá sendo o prefeito pra senhora? Armário pra mim tá bacana. Ganhou a cesta básica? Hein? Ganhou a cesta básica? Ganhei. Ganhou? Ganhei. Vai passar agora a Semana Santa? Uhum. Cheia de alimento, né? Uhum. Rapaz, é pro povo aqui que me ajudou. O que eu puder fazer por esse povo, da agora pra frente, eu vou fazer. Porque é um povo carente, é o povo que me deu uma oportunidade de ser prefeito. E o que eu puder fazer por o meu povo, eu farei. Prefeitura Municipal de Tufilândia. Compromisso com o povo. Administração, prefeito Vildimar Ricardo.